Estamos aqui no Vale dos Cristais, condomínio Nascentes. Tem um lindo projeto de um lote. Olha que lote que a gente tem aqui, com vista para macacos. Melhor localização do condomínio, rua plana, tranquila, ao lado aqui de uma rotatória local que as crianças gostam de brincar aqui. Um projeto lindíssimo que a gente vai contar para vocês no detalhe. Aguardem! Esse é um projeto lindíssimo no Vale dos Cristais. Ele tem um posicionamento de vista fantástico. É um escândalo de casa e de vista, sabe? Assinado por uma arquiteta super renomada, a Osana Rodrigues. Então você tem sol da manhã nos quartos, cinco suítes, sendo que uma delas na parte de baixo, no primeiro nível, que pode ser convertida em um home office, você tem três salas amplas na entrada, quando você tem a parte social, na sala você tem aquele pé direito duplo para dar conforto, sabe? Para dar para você ficar mais aconchegante dentro do ambiente. E além disso, esse pé direito duplo, a arquiteta foi muito feliz no projeto, porque ela conseguiu fazer um cruzamento de ventilação de modo que o ar quente ele sobe e você, e você tem saída desse ar quente. Então, você tem o, o ambiente o tempo inteiro mais confortável, sabe? Do ponto de vista térmico. É uma casa projetada para você receber bem os seus convidados, para você viver bem lá na sua casa. A parte social, a parte, a área molhada, né, que é a área gourmet, ela é lindíssima por conta da vista muito profunda. E além disso, além de você ter essa vista né, lindíssima, que você consegue av avistar a cidade de macacos, você ainda tem a, o posicionamento de sol perfeito, né, que você tem o sol da manhã indo para o sol da tarde, então você consegue. É, desfrutar de um lindo pôr do sol, além de ter o super conforto né, quente de um sol da manhã nos quartos. Então é uma casa assim que, do ponto de vista social, para você receber as pessoas, belíssima. E um, um, um super plus que a casa tem, um, um algo a mais, é, sendo bem redundante, porque é muito legal esse ponto, é que ela tem uma piscina lindíssima para a vista com borda infinita e essa piscina integrada com a sauna, aquele tipo de sauna, sabe que você entra e você consegue já entrar é, na piscina, sair da sauna e já entrar na piscina. É, essa integração deixa um ambiente super gostoso para você ali na, nos seus momentos de confraternização com a família, no momento de desfrutar todo esse equipamento, né? Toda essa casa você consegue é, ter momentos super Prazerosos ali, sabe? São 700 metros quadrados de área construída, projetado. Você tem 1.080 metros quadrados de terreno, posicionamento de vista lindíssimo. E a casa será entregue com lajes, com rampas, alvenaria, com a parte de padrão, todos os arrimos feitos, ou seja, a parte estrutural toda montada e pronta para receber os acabamentos. A casa será entregue até aí. A arquiteta já está contratada para que ela faça inclusive a parte de detalhamento desse seu acabamento. Você pode fazer esse detalhamento em conjunto com a Osana Rodrigues, super renomada, que terá total capacidade para poder organizar junto com o comprador qual o melhor acabamento para terminar esse empreendimento. Como vocês podem observar nessa Breve visualização 3D. A gente tem aqui uma animação da qualidade dos acabamentos. De como pode ficar interessante esse espaço aqui, essa área gourmet, essa vista, e como ficará lindíssimo esse projeto, super integrado aqui com o ambiente, com a natureza, e essa linda vista para emoldurar essa, esse projeto fantástico. Esse projeto tem uma super suíte master, um quarto bem amplo, uma sala de banho lindíssima. Além disso, a gente tem uma varanda com um projeto para ter um tocheiro ali para os finais de tardes, mais frios, para você contemplar toda essa beleza de vista que a gente tem nesta casa. A previsão de início das obras é para março de 2021. Previsão de entrega dessa parte cinza, né, dessa parte até o reboco, de seis meses. E aí nós temos ainda uma condição especial de pagamento que vai acontecer durante esse prazo e você finaliza essa parte cinza com uma condição super especial de pagamento.